Olá, eu sou Mina Morose e já estou aqui pronta, maquiada, para iniciar o nosso novo vídeo, que justamente é sobre esse assunto muito importante para nós mulheres, maquiagem. Existem aí muitas dúvidas sobre maquiagem para a cabeça mexe, e hoje nós vamos ver aqui, a pedido da Rita, que ela me pediu por MI, Existem aí muitas dúvidas sobre maquiagem para a cabeça, até mesmo a que vem na UD da cabeça quieta. Tem aí alguns detalhes que você tem que saber. Também iremos ver sobre o ômega da cabeça, que é muito importante também para quem quer comprar maquiagens. Primeiro nós vamos ver como é a UD que vem com a cabeça quieta e como você já pode criar sua maquiagem personalizada com essa UD. Eu vou vestir a UD para a gente observar. Abrindo aqui meu inventário, você vê aqui a pasta Keto Head Alice, que é a minha cabeça. Aqui diz que ela é completa. Vamos abri-la. Assim como você também pode abrir a sua cabeça Keto, aí no caso a pasta, né? Aqui a cabeça que eu vesti. E você vê aqui informações. Sempre é bom você ler as informações que vem com seus corpos mesh ou cabeça mesh. Vem também essas duas UDs, uma é a UD da animação e vem essa UD aqui que eu já estou vestida, deixa eu fechar aqui o inventário. A UD ela vem como essa bolinha aqui na tela, você vai clicar e vai abrir. Aqui é onde você vai fazer, criar, digamos assim, as suas maquiagens. Levou aí um tempinho para eu me adaptar com algumas coisas. Vamos lá então. Nessa primeira aba você tem a hair base, que é esse cabelinho que fica aqui em cima, bem aqui no couro cabeludo, para dar a ideia de que são aqueles cabelinhos fininhos, aquela base da cabeça. Eu já estou usando aqui uma hair base que eu comprei na loja Letter. E ela é para cabeça quieta, só clicar e aplicar. E por que eu considero essa hair base aqui como algo importante para eu falar sobre a maquiagem? Porque essa hair base aqui que eu comprei, ela pega duas partes da cabeça. Ela não pega só a parte da hair base, que é essa daqui, ó. Eu vou tirar aqui o cabelo para você observar. A hair base você até pode ver um pouco a divisão aqui, uma risquinha aqui. E agora você vai observar que se eu clicar em Clear, limpar a hair base, ela vai limpar onde é considerado a hair base. Mas aqui vão ficar alguns pedacinhos do cabelo, porque aqui não é mais aonde deveria estar a hair base. Ela é, deixa eu ver aqui, blush. Ela é onde se coloca a parte que eles consideram blush. No caso, blush que a gente usaria seria nas bochechas, mas um pó compacto é considerado isso. Então, se você limpar aqui, clear, a parte do blush, que é na verdade é essa linha aqui, esse T da testa, as bochechas, nariz, queixo e até essa parte aqui abaixo do nariz. Aí ele some. Também acontece se eu clicar aqui, você vê que pegou toda aquela linha lá, ficou cinza, porque é toda aquela área que abrange o chamado blush. E na cabeça quieta você já vem com alguns tons de blush, como você pode ver aqui, ó, mais clarinho, o mais vermelho. E aqui você regula a intensidade da cor. Vamos continuar. Aqui é a parte do batom. Você vê que a gente pulou aqui uma aba importante, mas foi para eu mostrar essa parte da hair base para você. No batom, a cabeça quieta ela disponibiliza vários batons. E você pode também clarear aqui, diminuir a intensidade do batom ou aumentar, você que escolhe. E nessa aba aqui, você vem aqui em boca,
Você pode mudar a cor do seu batom. Daí você pode ver a alteração em cima da cor. Ó. Só. Você pode mudar, pode customizar o seu batom. Essa foi a aba do batom. Aí você também pode limpar. Aqui no caso seria sombras, né? E essa aqui é para ser tatuagens para o pescoço. Eu vou dar uma olhadinha aqui, ó. Porque você viu que ficou uma hair base aqui. Vamos limpar aqui para ver se essa parte aqui é realmente do pescoço. Pronto, como você viu, essa aqui limpa essa parte do pescoço. Se você tiver aí tatuagem aplicada no pescoço, você limpa aqui. Porque esse pescoço aqui, essa parte aqui em cima, é da cabeça quieta, não é do seu corpo mexe. Agora a gente vem aqui para a sobrancelha. Essa aqui é a sobrancelha da Ketua. Eu não estou usando, eu estou usando outra sobrancelha. Porque essa minha skin, da Skinnery, ela tem duas opções. Uma vem com as sobrancelhas e a outra vem sem sobrancelha nenhuma, que é justamente para você aplicar. Eu vou até apagar aqui, limpar a sobrancelha que eu estou utilizando. Pronto, ó. Eu tenho a skin com a sobrancelha e sem. Eu vesti a sem para poder colocar uma nova sobrancelha que eu comprei. Eu cliquei, era para cabeça quieta, eu cliquei e aplicou automaticamente. Agora essa sobrancelha aqui é da cabeça quieta mesmo, ó. Você vê que aqui ficou verde? Isso quer dizer que essa área é das sobrancelhas, ok? Você vê que tá amarelo? Então você vem aqui, opa, tem que escolher sobrancelha, tá, gente? E tá aí, você customiza aí a sua sobrancelha. Essa é da própria loja Keto. Agora a gente vai ver aqui, eles têm uns delineadores que também você pode ir utilizando como se fosse sombra, mas não é sombra. Aqui você tem vários delineadores que você pode usar e que você também, nessa bendita aba aqui, você também pode customizar. Você vê que não está acontecendo nada. Por quê? Porque eu tô com a sobrancelha marcada. Não estou com a parte aqui, ó, das pálpebras marcada. Então você tem que marcar as pálpebras para fazer aí a mudança. Tá aqui clarinho. Deixa eu fechar aqui os olhinhos dela. Pronto, ó. Eu marquei essa pálpebra aqui do lado esquerdo. E aí aconteceu aí a mudancinha aqui. Você clica aqui, ó, pra mudar a cor. Deixa eu ver o verde. Que você escurece ou clareia. Vamos ver aqui. Olhos. Limpou. Acabou tudo. Agora a gente vai ver os cílios. Aqui você, do lado esquerdo, tem os cílios superiores e do lado direito os inferiores. Eu vou aqui abrir os olhinhos. Aqui com os olhinhos abertos para você ver os cílios. Na primeira opção aqui e do lado esquerdo, superiores, né? Cílios superiores. Você clica. E ele vai mudando aí o tipo de cílios. Você tem aí 6 tipos de cílios que você, deixa eu ver aqui, também pode customizar. Rosa. Que mais rosa? Mais rosa. Olha só, bem estranho. Azul, se você quiser fazer caracterizações, fica legal. Você também altera ali na cor, mais claro, mais escuro. Deixa eu ver aqui, cílio inferior. Ó, eu cliquei aqui, você vê, não aconteceu nada. Por quê? Porque eu tô sem os cílios. Você tem que ativar aqui, ó. Cílio superior, desativei. Ativei. Cílio inferior, ativei. Você vê que já veio com a cor. Porque aqui eu tô alterando já o superior e o inferior juntos. Então,
Você altera os dois, independente de você ter vestido antes ou não. Deixa aqui pretinho. Ó, foi tudo, tá vendo? Uma vez. Agora, o interessante aqui nos cílios, aqui você vê que tá bem suave os cílios, mas se você clicar aqui em blend, ele vira mask. E aí, parece que você usou aí 1 quilo de rímel, né? Dependendo aí do cílio, fica legal, porque fica bem marcado. Fica parecendo que tem aqueles pedacinhos de rímel, quando você usa aquele rímel bem grosso, né? Que já tá no final, gente. Também aí, dependendo do cílio, fica bem bonitinho. Eu acho, né? Mas, ó, em alguns, ó, não dá certo. Aí, bota aqui. Clicou de novo. Ops. Pronto, ó, ele ficou suave. E você vê que ficou bonitinho, mas botando aquela opção já não fica. Já o outro cílio dá certo. Então aí você vai brincando e criando a sua maquiagem. Pronto, essas são as maquiagens que vem aí junto com a cabeça quieta quando você compra. Mas a loja, é bem naquele balcão de entrada, assim, que é como se fosse o balcão de recepção, eles dão uns presentes que são cílios, vários cílios e vários outros batons. Então a gente vai minimizar aqui, eu não vou fechar para não sair da pose. E aqui tá aqui Keto Head User Gift, que eu peguei, né? E você tem também hair bases, você tem cílios, você tem os batons. Deixa eu ver esse aqui. Você tem um AUD miniatura, bem simplificada aí. Aí aqui tem várias hair bases. Pra cá. Também vem a bonequinha. Tem várias hair bases. Você vê, ó. Ficou cinza aqui em cima. Porque aqui é onde é considerado a hair base. E é bem esquisita as hair bases da Keto. Na verdade, eu não gosto. E você tem outros cílios. 16 cílios aqui. Tem uns que são bem mais naturais, ó, mais fininhos. Bom aí pra você utilizar quando tiver em casa, né? A menos que você seja dessas meninas que gostam de ficar com rímel até em casa, né? Glamourosa. Não tem problema. Olha esse como é lindo. Vou deixar esse aqui, gente. Tem vários outros aqui, mas vou deixar esse. Agora eu vou usar uma maquiagem que não é da Keto, mas que é pra cabeça Keto. E a sobrancelha também, que é pra cabeça Keto, que eu comprei, tá? Vamos lá. E uma sombra, vamos ver aqui. Aqui, ó, batons Keto. Esse aplicador aqui é pra Keto. Quer dizer, eu não preciso do ômega da cabeça Keto pra usar. Eu posso clicar direto e já foi. Agora o interessante, gente. Deixa eu vir aqui agora, ó. Aqui, quando você vem pra UD, você também pode modificar esse batom aí que você vestiu, mas que não é da própria loja da Keto aqui, da cabeça, no caso, dessa mesma UD aqui que a gente tava vendo os batons. Mas você pode sim alterar. Ó, clareei o batom. Você viu que eu apliquei, é da loja, deixa eu ver aqui, Bellier Cosmetics. Bem, aqui você clareia ou escurece esse batom deles, ó. Você também pode customizar aí, ó. Aqui bem suave, ó. E agora eu vou vestir aí. Temos também outros cílios, ó, de outras lojas. Não tem só da cabeça Keto aqui, não, tá? Você pode comprar outros cílios também. O que eu gosto muito de usar é esse aqui, que eu consegui free. Não sei se ainda tá free, gente. Ó, apliquei, ele é bem... Você vê que ele tá no blend, no caso, que fica suave. Mas ele é meio arrepiadinho, assim, eu acho bem, bem legal, bem bonitinho. Eu uso mais só o de cima. E você também pode comprar delineadores. Eu vou aplicar esse aqui, que também é pra Keto. Ó, você vê a área que ele pega, ó. É a área da sombra. E a área da parte do delineador, ele aqui pega, né? Tudinho, mas não pega a área da sobrancelha. Agora, você vai ver também aqui, ó, que você pode sim alterar.
Você pode clarear e ele já vira uma sombra. Ó, fica bem interessante também. Você pode customizar isso também. Ó, ficou super clarinho ou escuro. Aqui, vamos ver aqui na alteração da cor. Vamos escolher primeiro, né, gente, aqui. Ó, você vê que não tá alterando. Deixa eu ver aqui desse lado. Não altera, olha só. Só alterou aqui dentro, ó. Dentro do olho. Mas vamos ver aqui. Você tem que brincar com tudo. E você também tem que ver direitinho aqui. Aí você volta aqui pro olho. Ó, aqui já clareia tudo, ó. Inclusive aquela parte lá que a gente mudou a cor. Aqui, ó. Ó, escureci aqui, não aconteceu nada. Vim pra cá, ó. Já acontece. Você vê que a parte aqui que mudou foi só embaixo. Então aí você já pode mudar mais ainda e customizar mais ainda a sua maquiagem. Você pode criar sua maquiagem aqui e customizar as que você compra. Agora a gente vai ver sombra. Que uma sombra que seja para cabeça quieta. Ó, eu tenho mais é para ômega. Esse aqui é para ômega. Pronto, essa daqui que eu comprei, também na mesma loja que eu comprei a sobrancelha, ela tem aqui pra Lelutica, que você também aplica, tá? Aplica da mesma forma aí, só clicou, já foi. E a Quétua, vou adicionar aqui pra gente ver. Cliquei, ó, você vê que ela abrange aqui duas partes, essa sombra. Ela abrange a parte dos olhos e da sobrancelha. Aqui, ó, você sempre tem que lembrar de marcar a parte que você vai customizar ou que tá dando alguma coisa errada na maquiagem que você aplicou, que comprou e fica pensando, poxa, eu gastei meus líneas e essa maquiagem não presta. Você marca sempre a parte aqui, se foi sobrancelha, marca sobrancelha. Se foi na parte aqui da pálpebra, no caso sombra ou delineador, clica que aí você vai ver o que que tá aqui, ó. Tava aqui na boca, ó, tava outra cor. Agora vim pra cá, tem outra cor. Então você bota aqui todo branquinho, ó. Que aí você vai ver realmente o brilho e os efeitos da sombra. Você vê aqui, ó, que ficou uma coisa estranha aqui. Eu vou limpar. Viu, ó? E resolvido. Vou até ver aqui se dá pra eu vestir minha sobrancelha por cima. Vamos lá. Você vê que a sombra é bem bonita. Agora a gente vai ver a sobrancelha para ver se dá para aplicar, já que você viu que ele pegou aqui, tirou a sobrancelha que eu estava utilizando. Vamos ver lá. Pronto, eu tenho aqui três sobrancelhas. Essa aqui que eu estava utilizando, que é da mesma loja e da sombra. Vamos vestir. Também tem, ó, para quem tem o ômega da cabeça, no caso tem ômega para cabeça quieta, ômega para cabeça lelútica. Como a gente viu aí sobre os ômegas, mais ou menos. Aí, eu vou vestir a minha, que é quieto. E vou clicar para aplicar. Vamos ver. Ela vai. Aí, ela foi. Aí, a sobrancelha aplicada, sem nenhum problema. E não afetou nada na sombra. Tá tudo ok. Você vê aí que a minha sobrancelha tava preta. Mas, por quê? Porque eu tinha alterado aqui. Então, para ela ficar a cor que a loja prometeu para mim, eu tenho aí que colaborar, né? Eu tenho que deixar aqui no branquinho para aparecer somente a cor da sobrancelha que eu comprei. Pronto. Então, a gente já viu aí a questão da maquiagem do aplicador para a cabeça quieta, para a maquiagem, no caso, e hair base, que é muito importante. E também as maquiagens que já vem com a sua cabeça quieta, que você pode sim customizá-las. Pronto, já vesti aí o cabelo, você vê como ficou bonito. Botei um batom, suavizei um pouco. Tô aí maquiada, tô sem blush, deixa eu colocar um blush. Que agora eu posso usar blush, porque
Porque eu não tô com aquela hair base que pega a parte aí que eu aplico o blush. Tá aí. Agora nós vamos aí para o próximo vídeo falar sobre o ômega da cabeça. Eu aguardo vocês no próximo vídeo. Maquiagens para a cabeça keto, parte 2. Lembrando aí que se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Também pode deixar o seu comentário. E se você não é inscrito, também pode se inscrever no canal para acompanhar nossos novos vídeos. Veja também os vídeos relacionados a esse aqui no card acima do meu lado esquerdo. E também as dicas de vídeo no final desse vídeo. E também não deixe de ver o nosso site Vida de SL. Lá tem muitos looks free para você deixar o seu AV lindo. Obrigada por assistir o vídeo. Beijinhos! E até o próximo vídeo.